Olá pessoal, hoje eu vou fazer um review para vocês que muitas pessoas me pediram, que é para mostrar o playset da Briar do Baile de Máscaras. Ele é todos os playsets até agora, né? Pelo menos o do chá. Eles vêm nesse formato de livro que eu acho bem legal, porque você pode deixar exposto, né? Fechado, que é o que eu faço, deixo a boneca separada e deixo ele em um lugar. E o design que é lindo, ó. O da Briar vem escrito aqui, ó, Briar Beauty. Aí aqui tem uma foto dela com a roupa que ela foi no baile de máscaras. Tem essa moldura que parece um espelho. Isso daqui não é um quadro, na verdade é um quadro, né, que tem a foto dela. Essa moldura aqui é muito bonita, preta. Tem também todos esses detalhes aqui na caixa. Tem algumas rosas aqui, ó, nos cantinhos, muito legal. Aí a boneca aparece aqui, ó, nessa parte do livro, né, entre aspas. É que tem umas rosas prateadas, tem mais uma moldura aparecendo com aquela outra ali, bem escrito Ever After High. E aqui desse outro lado é um cenário, né, na verdade, que eles fizeram da parte de fora lá, que você pode usar pra quando abrir aqui, que eu vou mostrar que fica uma sacada aqui, aí fica um outro cenário, tá bom? E aqui dessa parte também vem escrito Ever After High. Esse playset não veio pro Brasil, não sei porquê, se as bonecas vieram, né, se o playset da Festa do Chá também veio, não sei porque esse não veio. Esse daqui meu eu comprei na Amazon numa promoção. Acho que ele foi 18 dólares. Eu lembro que foi bem barato. Que o preço normal dele, acho que é 45. Ah, eu não sei. Não, acho que não foi 18 ou foi. Ah, eu não lembro. Não lembro quanto foi. Só sei que tipo, foi bem barato. Tava na promoção, aí eu aproveitei e comprei. Mas assim, em compensação, o frete foi quase o preço dele. Porque como vocês podem ver, é bem grande esse playset. Ele é bem pesado, ó. Mal consigo levantar com uma mão só. Então por isso que o frete é mais caro. Aí aqui, ó, na parte de cima, ele tem uns detalhes como se fossem as páginas, ó, do livro. E aqui tem essa parte aqui, que é pra você puxar, que é a Briar saia. Você puxa aqui e sai a boneca. Tá vendo? Ela vem aqui. Que aí, na verdade, essa parte vai ser a cama dela no playset, ó. Ela tem essa coxa, uma tela C, com várias rosas em preto. Tem esse detalhe aqui, pink. Aí tem um detalhe aqui, rosa clarinho, que são várias rosas. O travesseiro tem um B, né, de Briar. E assim, ó, ela tem esses detalhes aqui, ó, que são algumas rosas. Que legal. Bom, vou começar mostrando a Briar. Ela tem uma maquiagem cor de rosa e lilás, bem bonita, tem alguns glitters, ela tem uma estrelinha aqui pintada um dos olhos e um batom rosa bem clarinho. Eu gostei bastante dessa maquiagem dela. Ela vem com esse brinco, que é um cavalinho, ó. Na verdade é um unicórnio, olha que coisa linda. Detalhe disso. Muito fofo, né? Que o tema dela é um unicórnio dessa festa. Aí ela tem esse detalhe aqui, que é um cinto diferente, né? Que ele vem aqui e faz um cinto e dá a volta aqui, ó, nos ombros dela. É em preto, né? A parte dos espinhos, das ramas é preto e a rosa é prata. Bem bonito, ó. Ele vem aqui em todo o contorno. Ela vem com esse vestido rosinha, tomara que caia. E a saia é cheia de ramas com espinhos, ó, da rosa. E é um degradê de branco com rosa. Ela vem com luva preta. Ai, perdi. Gente, perdi o negócio da Briar aqui em cima, tá? Peraí, deixa eu ver se eu acho. Calma aí. Achei, gente, tá dentro do... Quando eu fui colocar ela no playset, cara.
Pronto, achei. Ufa, pensei que eu tinha perdido. Ela vem com essa luva preta, que é pintada, né? Na verdade, o braço dela é pintado, a mão pintada de preto. E aí tem esse detalhe aqui, ó, que é uma rosa prata, com os espinhos aqui que fica entre... bem no cotovelo dela, que é dos dois lados, tem, ó. E ela vem com essa sandália maravilhosa, preta. Eu achei linda, linda, linda essa sandália, olha. O salto tem uns espinhos. Vendo? É uma rosa aqui o salto. Lindo. Os detalhes. Aí tem uns espinhos, ó, na frente. Tem uns... tem a rosa dos dois lados. Eu amei essa sandália, achei muito linda. E o cabelo dela, né? Que tem várias mechas rosa e roxa. Eu achei lindo esse cabelo. E tem umas mechas roxas que é com brilho. Ó. E tem um cabelo marrom, né? Então essas mechas aí em volta de toda a cabeça dela aqui. Tem esse pedacinho aqui na frente que tem um topete, ó. Que tá amarrado num topete. Aí por isso que fica essa parte aqui aparecendo o cabelo marrom dela. Mas é tudo com glitter. Mas é só dos lados, a parte de baixo é marrom também. Mas eu amei os cabelos dela. E ela vem com uma máscara que é de unicórnio, ó. Que linda. É mais ou menos. Tá vendo como fica? Adorei, eu adorei essa Briar. Acho que valeu a pena. Ai, aqui na saia dela tem um tule aqui rosa. Esqueci de mostrar. Tá bem? Eu adorei. Agora chega uma parte tense, que eu não sei. Eu acho que sim, acho que é dela. Que veio com esse stand aqui preto. Porque eu não lembro se esse stand eu peguei do playset da... do chá, se eu peguei da Mad, ou se veio pra Briar. Eu acho que veio com a Briar. Que acho que a Mad não vem, porque ela fica sempre sentada naquela cadeirinha. Tenho quase certeza que é da Briar esse stand, mas pode ser que não seja, gente. Faz tanto tempo que eu comprei esse daqui. E eu comprei e deixei a Briar nele, então. Mas eu não lembro se é dela. Ah, eu esqueci. Nossa, eu tô muito louca hoje, ó. Ela vem com um anel também. Só que eu não consegui decifrar muito bem o que, que é esse anel. Eu acho que é um cavalo. Deve ser um unicórnio, né? Não sei, ó. Tá bem estranho. Não sei direito o que, que é. Mas é um anel rosa. Que eu ia esquecer. Vou deixar ela aqui no stand. Agora, deixa ela quietinha. Pra mostrar. Playset. Aí vamos pra primeira cama. Ó, a cama, ela vem com esses pezinhos aqui, ó. Que você puxa. Aí ficam os pezinhos, ó. Você abre aqui. Aí pronto. Viu? Ficam os pezinhos da cama. Aí aqui nessa parte, ó. Também tem vários detalhes, tem uma rosa aqui, bem bonito. É onde ficam guardadas as coisas que vem no playset. Você puxa aqui e abre. Tá, aí vem com essa parte aqui, ó. Que aí você tira, é onde ficam os pezinhos. E aí vem várias coisas, ó. Vem um copo vermelhinho. Vem um bolo, cor de rosa, com um prato dourado. Copo não, né? Taça, dor. Não sei nem o que é. Que copo. Esse é o copo. Copo roxo. Aí vem um cabide. Pra você pendurar a roupa da Briar. Tem umas rosas aqui nele. Vem um cadeadinho, ó, que você pode pendurar ali no playset. O da Lisa também vem com, mas o da Lisa já vem pendurado nele. Esse aqui você pode pendurar em outro lugar. Vem um bolinho. Cupcake, né, na verdade. Nossa, não lembrava desse cupcake. Será que tava esse tempo todo preso aqui e eu não vi? Sei lá. Vem com esse espelho, ó.
espelho preto, tem uma rosa aqui atrás dele. Tem um, um encaixe aqui pra você pôr na mão dela. Aí, isso daqui, ó, são os pés da cadeira que você pode montar. Que aí eu coloco assim, tá vendo? Aí ficam os pés. Aí aqui eu assento, ó. Que ele é uma tela C prata, como se tivesse umas pedrarias aqui, ó. Aí tá vendo aqui, você encaixa o pé. Que tem esse... tem esse triângulo aqui, é só encaixar nas bolinhas aqui. Pronto, tá vendo? Aí já tem uma parte da cadeira. Aí aqui é a outra parte. Aí essa outra parte você pode ou usar pro encosto da cadeira ou da cama. Nos dois encaixe. Ó, lado de trás são várias rosas. E aqui da frente tem os, né, as letras de Everterheim. E o mesmo desenho da cadeira. Do assento da cadeira. Aí você encaixa aqui, ó. É pronto. Montou a cadeira. É legal, né? Aí vem com uma luminária. Ó. Parecida com a que vem na festa do chá também. Que você encaixa. Tá vendo? Você encaixa os dois. Aí ela é cor de rosa. Tem umas velas aqui. Luminária candelabro. Acho que candelabro chama, né? E vem... mais o encosto, que aí você pode colocar na cama ou na cadeira. Ah, não, vou inverter, ó. Esse fica melhor na cama, ó. Viu? Aí na cama fica assim, aí você coloca esse outro aqui na cadeira e tá tudo certo. Aqui fica melhor, né? Aquele outro na cama. Mais legal. Aí vou pôr aqui de novo o pezinho dela. Só empurrar que ele encaixa. Pronto, a cama tá montada. Vou puxar ela aqui embaixo. Como que abre ele aqui, ó? Você tem que puxar, tem dois lacres aqui. Ó. Aí tem a parte aqui, ó, já que vai o cabide, ó. Tem o desenho do vestido da Briar básica, viu? Aí, abre aqui em cima também, ó. E ele tem três partes. Ó, vamos mostrar a primeira parte. Essa é a parte do quarto da Briar. Ó, vem aquele... aqui o desenho é bem parecido com aquele... aquela estantezinha da Getting Farish, não é? Ó, eu tenho ele aqui, ó. Parecido, né? Pelo menos os óculos que estão ali são os mesmos, ó. Na verdade, acho que todos os acessórios aqui, ó, se vocês repararem, aqui é o sapato da Briar do Legacy Day, ó. Aí você já pode colocar o cabidinho aqui, ó. Tá bem? Nossa, muito grande, peraí que tá cortando. Pronto, ó, já coloco o cabidinho aqui. E essas outras partes aqui, você pode pendurar as suas coisas, suas joias, colar, essas coisas. Pra isso que tem. Aí aqui, ó, dentro fica a mesinha. É só puxar aqui. Tem as perninhas, ó. Ela tem um símbolo de rosas aqui. E ela é cor de rosa aqui em cima, pink. Aí tá vendo? Ela tem vários buracos. Que aqui você pode pôr o espelho, ó, esse daqui. E aí quando você for usar no quarto. Aí se você quiser usar essa mesa lá na festa, aí você coloca as outras coisas. Vou mostrar depois ela lá na festa. Aí aqui tem um espelho. Que ele vem... junto com a Briar na caixa. Você que coloca aqui, ó, tá vendo? Ele sai, ó. Você encaixa aqui dentro, que já vem essa moldura. Aí aqui tem... aí aqui nessa parte do quarto você pode deixar a cadeira. Ah, e lembrar... o candelabro você pendura aqui, ó. Quer dizer, é um dos lugares que você pode pendurar. Pode ser aqui no quarto dela. Tem esse espaço aqui, ó, tá vendo?
Aí ele fica pendurado. Aí você deixa aqui, ó, a cama. E você monta como quiser, né? Monta a cama e tal. Monta vários cenários. Não vou pôr porque senão não vou conseguir mostrar os outros. Aí... Ai, caiu tudo. Tá vivo o negócio. Que eu empurrei pra lá, caiu. Bom, vamos pra outra parte aqui, ó. Aí, que é essa outra parte? É a parte da festa, ó. Tem um portão. Que bonito portão. Tem um coraçãozinho aqui, uma coroinha. Tem um símbolo aqui, ó, o E e o A, em cada lado. Tem os ramos e ele abre, normal. Ele é bem articuladinho, ó. Abre as duas partes e fecha. Bem bonito, tem um detalhe. Ó, tem uns detalhes aqui em cima, na parte dourada. E aí você pode montar ele como você quiser. Deixar assim aberto, deixar assim como a entrada da festa. E aqui é a parte da festa, ó. Aí tem um desenho, ó, com os balões. Uma mesa aqui com várias taças. E aí vem isso aqui que é a escada lá da outra parte. Deixa eu tirar, porque ali é o lugar que você guarda. Porque isso daqui vem tudo solto na caixa. E depois você monta aqui, entendeu? E monta não, pode guardar ali naquele lugar. Aí aqui, ó, vem uma parte de papelão. Que é onde a Briar pode ser a DJ da festa. Tá vendo aqui, ó, tem a... Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Tem uns discos aqui, ó. Tá vendo? Da DJ Briar. Deixa eu colocar ela aqui, que tem um buraco ali que você encaixa ela. Ó. Você pode colocar ela aqui discotecando na festa. Viu? Aí nessa parte da festa você pode usar a mesinha. As coisas, você encaixa o bolo aqui, ó, tem uns buraquinhos, você põe um copo, põe a taça, mas põe um cupcake, viu? Aí você monta a mesa aqui da festa. É legal. Agora vou pra cá mostrar o último cenário que você tem que fazer. Essa sacada aqui, ó, você levanta aqui, ó, tá vendo? Aí fica uma sacadinha ali, ó. Dá pra boneca ficar aqui em pé. Não sei se aguenta, mas... Acho que a intenção é essa. Aí vem a escada que você monta, ó. Vem essas quatro partes douradas. E essas quatro partes coloridas que vão ser os degraus da escada. Cada uma de uma cor. É bem fácil montar. Escada montada. Aí você encaixa ela aqui, ó. Ela tem dois espaços aqui, ó, pra você encaixar aqui nessa parte prateada do playset. Tá vendo? Fica a escada, ó. Bem legal, né? E é isso, ó. Esses são todos os cenários que vem no playset. Todos os acessórios, então dá pra você fazer a parte de fora da festa, dá pra fazer a festa, dá pra fazer o quarto lá da Briar primeiro se arrumando, dá pra colocar as outras bonecas também pra interagir, que é bem grande esse playset. Então, até guardo ele fechado, porque não tem espaço pra deixar ele assim aberto. Além de poder pegar pó e estragar, né? Então é isso que eu tenho pra mostrar pra vocês dele, espero que tenham gostado, espero que tenham tirado a dúvida de quem me pediu pra fazer esse review, e até a próxima, tchau, tchau!